A tempestade rugia lá fora e sua mão tremia no gatilho. Mas assim que ela se preparou para atirar, o estranho disse seu nome e tudo mudou. A porta do celeiro rangeu aberta no meio da noite. A chuva açoitava as planícies. Trovões rolaram como tiros de canhão e relâmpagos brilharam contra as colinas. Mas antes, deixe nos comentários de onde está nos escutando. Gosto de saber até onde o vento leva as nossas histórias. Dentro do pequeno rancho, perto de Deadwood, Dakota do Sul, o fogo acabava de começar a morrer quando um cachorro rosnou baixo. Willa McGrath, viúva, marcada pelo tempo e teimosa, alcançou o rifle na parede. Ela vivia sozinha agora. Havia 3 anos desde que seu marido Caleb morreu em um estouro de gado tentando salvar seu rebanho. O povo na cidade ainda sentia pena dela, mas não o suficiente para oferecer ajuda. Ela não precisava. Quando a porta do celeiro rangeu novamente, ela carregou o rifle em suas botas. Descalça e meio trêmula em sua camisa de flanela de dormir, Willa rastejou pela varanda molhada e para o quintal. A tempestade tinha diminuído um pouco, só uma garoa agora, mas seu intestino se torceu. Quem estaria invadindo seu celeiro a esta hora? Ela abriu a porta com o cano do rifle primeiro. E lá estava ele, uma montanha de homem, ensopado da cabeça aos pés, com uma barba como musgo emaranhado e olhos que pareciam perfurar a escuridão. Não se mexa, eu atiro. Ele levantou ambas as mãos lentamente, dedos espalhados. Calma agora, ela firmou o rifle, dedo no gatilho. Afaste-se do balde de ração. Não estou aqui para roubar, ele disse com uma voz baixa e áspera. Só precisava de abrigo. Isso não cola aqui, ela retrucou. Mas então ele disse o nome dela. Willa. Seu dedo saiu do gatilho. Como ele sabia o nome dela? Ela apertou os olhos. Quem é você? Ele se aproximou por o luar, cortando através das tábuas. Aquele rosto. Algo nele arranhou uma memória profundamente dentro de seus ossos. Eu sou eu, ele sussurrou. Grady. O rifle baixou alguns centímetros. Grady Roy, o melhor amigo de seu marido. Um fantasma de uma vida antes do rancho, antes de Caleb morrer. Ela não via há quase 15 anos. Você desapareceu? Ela respirou. Eu tive que sumir. Não pude ficar depois do que aconteceu com o meu irmão. Ele disse, voz grossa. Não pensei que sobreviveria lá fora, mas sobrevivi. Ela baixou o rifle completamente agora, atordoada. A última vez que soube, Grady tinha desaparecido depois de uma briga com seu irmão fora da lei. O boato na cidade era que ele tinha enlouquecido nas colinas ou morrido em um desabamento de mina. Mas aqui estava ele, carne e osso e encharcado de tristeza. O que você está fazendo aqui? Ela perguntou, coração batendo forte por um novo motivo agora. Não sabia que era seu lugar. A tempestade me tirou da trilha. Vi a luz do celeiro, ele disse. Quando vi a marca no coxo do cavalo, lembrei da marca do Caleb. Um silêncio se esticou entre eles, pesado com velhas feridas e verdades enterradas. Willa finalmente suspirou. É melhor você entrar antes que se afogue. Dentro de casa, Grady sentou perto da lareira, vapor subindo de seu casaco. Willa serviu café para ele, mãos ainda trêmulas. Eu pensei que você tinha ido para sempre, ela disse suavemente. Eu tinha, até ouvir o que aconteceu com o Caleb. Desci da montanha no mês passado. Estive procurando o seu túmulo desde então, ele respondeu. Willa olhou em seus olhos cansados e selvagens. Por quê? Grady respirou fundo. Porque eu devia a ele. E a você. A garganta apertou. Eles tinham sido próximos uma vez antes do Caleb, antes do rancho. Ela conhecia os dois. Caleb era mais estável, mais doce. Grady era tempestade e fumaça. Ela escolheu Caleb. Grady foi embora. Agora aqui estava ele, sentado ao lado de sua lareira como um fantasma que ainda lembrava como ela tomava o seu café. Por que você nunca voltou? Ela sussurrou. Eu pensei que vocês dois eram felizes. Achei que não havia mais lugar para um homem como eu. Ele desviou os olhos, mandíbula se apertando. Eu me culpei pela morte do Caleb. Você nem estava aqui, mas eu ensinei a ele aquele movimento com o portão do cavalo, aquele que matou. Willa engoliu seco. Isso não foi sua culpa. Caleb moveu fazendo o que amava. Grady assentou, mas a culpa não saiu do seu rosto. Então ele disse, deixe-me ficar. Não por muito só, até a tempestade passar. Ela hesitou.
mas seu coração já sabia a resposta. Você pode ficar no sótão, só não acorde as gatas. Nos próximos dias, Grady ficou. Ele consertou o catavento, reparou a cerca quebrada, limpou as calheiras sem ser pedido. Willa tentou não notar como ele se movia facilmente pelo rancho como se pertencesse, mas ela notou. E também notou como ele olhava para ela, não com pena, mas com algo mais perigoso. Algo que fazia seu peito palpitar e sua guarda subir. Uma noite, enquanto consertavam o telhado do celeiro, ela finalmente perguntou: "Por que não, Grady? Por que voltar?" Ele não olhou para ela. Só disse: "Porque eu nunca parei de te amar." A respiração dela prendeu. "Eu sei que você escolheu Caleb. Eu nunca guardei o rancor por isso, mas eu também nunca me esqueci de você." O vento assobiou pelas vigas. "Eu pensei em você todo o inverno, toda a tempestade. Eu sentava perto do fogo e sussurrava seu nome, assim como eu fiz naquela noite no celeiro." Lágrimas encheram seus olhos. "Eu era casada com seu melhor amigo," ela disse, voz trêmula. "Eu sei," ele respondeu. "E eu respeitei isso. Mas ele se foi, e você não tem que ficar sozinha mais." Semanas passaram. A primavera rastejou para as planícies. O riacho descongelou. Pássaros retornaram aos céus. E assim também uma espécie de calor no peito de Willa, que ela pensou ter enterrado com Caleb. Grady não pressionou. Ele apenas ficou quieto, pacientemente reconstruindo as cercas ao redor de seu coração, um dia de cada vez. Até que uma manhã, enquanto sentavam tomando café na varanda, Willa alcançou e pegou sua mão. "Você não é um fantasma," ela disse, voz trêmula. "Não," ele disse. "Apenas um homem que nunca parou de acreditar que lá era onde você está." Willa McGrath nunca imaginou que sorriria de novo. Não um de verdade, do tipo que aquece o peito. Mas Grady Roy tinha um jeito de trazer vida de volta para coisas quietas. Consertando dobradiças quebradas, treinando cavalos assustadiços e lenta e silenciosamente curando corações. 3 meses se passaram desde aquela noite chuvosa. O rancho parecia diferente agora, não só mais limpo, mais resistente, mas mais quente. Willa também. O peso da dor que se assentou sobre seus ombros como um casaco de lã velho finalmente começou a levantar. Uma manhã, enquanto consertava o galinheiro, ela pegou Grady cantarolando uma melodia antiga. Caleb costumava cantar. Ela parou, apoiando-se na cerca. "Você se lembra daquela música?" Ele olhou para cima, envergonhado. "Difícil esquecer." Caleb cantava todo amanhecer quando costumávamos caçar mustangues. Willa riu baixinho. Ele sempre desafinava. Grady sorriu. "Você não." Ela piscou. "O que você quer dizer?" "Eu ouvi você cantando também, muito antes de casar com ele," ele disse gentilmente, "quando eu pensei que talvez você me escolhesse." Ela desviou o olhar, um nó formando em sua garganta. "Eu te amei, Grady," ela disse, voz falhando. "Mas Caleb era estável. Eu precisava de estável naquela época." "E agora?" ele perguntou, sua voz mal um sussurro. "Willa." Ela olhou para suas mãos calejadas, para o rancho que ele ajudou a reconstruir, para o vazio que não era mais tão vazio. "Agora," ela disse, entrelaçando seus dedos com os dele, "preciso de você." O alívio que inundou os olhos de Grady foi mais brilhante que qualquer amanhecer que ela já tinha visto. Ele não a puxou para um abraço, não celebrou. Ele apenas segurou sua mão com uma reverência que fez seu coração doer de um jeito bom. A vida não era mais sobre sobreviver até o próximo dia, mas sim sobre construir o próximo. Grady trouxe de volta as histórias de Caleb, não como um fantasma para ser temido, mas como uma memória para ser honrada.
Ele contava para Willa sobre suas travessuras de juventude, as vezes que quase se meteram em encrenca, os sonhos que tinham antes do rancho, antes dela. E Willa percebeu que amar Grady não era uma traição a Caleb, era uma continuação. Era manter viva a parte de Caleb que vivia em Grady, a amizade, a lealdade, aquele amor profundo por aquela terra. Uma tarde, encontraram uma velha caixa de fotografias no sótão. Havia uma de Caleb e Grady, jovens e desastrados, com um Mustang amarrado atrás deles, sorrindo como tolos. Grady riu, um som profundo e real que ecoou na casa. Ele sempre foi um péssimo cowboy, mas tinha o coração maior que essas planícies. Willa riu junto, e pela primeira vez, a dor da saudade foi suplantada pelo calor da lembrança. O tempo passou, as estações mudaram, e num domingo tranquilo, com o cheiro de pão fresco no forno e o som dos cavalos pastando no campo, Grady se virou para ela na varanda. "Casa-me, Willa McGrath", ele disse, não como um pedido, mas como uma afirmação, como se estivesse simplesmente declarando um fato inevitável do universo. Não precisa ser agora, não precisa ser nunca, se você não quiser. Mas eu preciso que você saiba que é isso que eu quero. Passar o resto dos meus dias ao seu lado, neste rancho, com você. Willa não hesitou. Ela já tinha hesitado uma vez na vida e tinha perdido 15 anos. "Sim", ela disse. A resposta é sim. E assim foi. Casaram-se sobre o mesmo céu que testemunhou o seu primeiro amor, sua maior perda e seu recomeço mais improvável. Não houve padre, apenas o xerife da cidade como testemunha e as mesmas colinas silenciosas que guardaram seus segredos por tanto tempo. Anos depois, o rancho prosperou, não em tamanho, mas em felicidade. E numa noite calma, com o cheiro de pão fresco no forno e o som dos cavalos pastando no campo, Grady se virou para ela na varanda. "Você se lembra quando eu me achou um fantasma?" Ele perguntou, seu olhar suave. "Eu era um..." Willa sussurrou, encostando a cabeça no ombro dele. "Até você me ensinar a viver de novo." E sob um céu pintado de estrelas, o homem da montanha e a mulher do rancho descobriram que às vezes a segunda chance não é sobre começar do zero, mas sim sobre encontrar a pessoa certa para ajudar a reescrever o final.